E agora tem aquele peixe. Olha outro peixinho diferente aqui também. Que pequenininho, dá pra saber. Olha a boquinha dele. Olha a drainha, cara. Pequenininho aqui, ó. Seu peixe. Rapaz, tô arrotando aquela sorvete, amigo. Só falta você pegar uma coisa agora, hein, só. Uma espada. Eu duvido. Quer dizer, não duvido não, né? Porque é fácil, falei errado. Pera aí, Jó. Parece uma pintadinha. Parece mesmo. Para, rapaz, que isso daí. Lambari normal. Lagoa. Grande? Vamos descer mais. É o que, Rafa? Joana? Tamanho, velho. Maior de todos hoje. Ó, tá vendo como é que ela pegou? Ou era maior? Maior. A tua que você pegou era maior? Era grande? Era grandona. É? Dava uns 3, uns 4 dedos maior. Dele que ele era, pegou era grande. Desse tamanho? É. Era grandona pra caramba, Rafa. Era assim, Rafa, ó. Um palmo. Foi 4 dedos maior que nada. Uma joana bonita, né? É. Uhum. Agora. Tá pegando agora. Olha o tamanho dessa lapa! 5 quilos. Cascudo, eles adoram. 3. Vamos ver, né? Olha só. Volta, Joana. Olha. Nenhuma. Nenhuma juba. Ó, bem rápido, quer ver? Vamos ver se vai dar certo. Olha lá, lambarizão aqui pra ele. Lambari como? Lambarizão amarelo? É. Ah, não. Duvido. É. Mas nunca pegou. Esse aí é. Então é, Rafael. Ah, não. Isso não é possível, não. É do Rafael. Eu duvido. Ué, você não viu, não? Era, Rafael. Era. Sorte da pega. Tem que ser rápido pra pegar. Mas nunca pegou. Tô bem ligeiro. Só pegou até que é de lagoa. Olha. Pegou outro? Não. Só falta o Rafael pegar uma bicuda agora. Não, eu quero pegar um piau. Um piau? É. Piau de 5 quilos? Tá só pegar um piau na peneira. Não pode pescar. Ô, louco, velho! Olha! Isso daí foi... Olha só isso! Essa peneira foi federal, hein? Eita, olha! Esse aqui é do rabo vermelho. Esse solta. Aqui é manjuba. Solta. Tem mais? Bora. Batei aqui nesse cantinho. Quer ver? Tem que ser rápido, agora eu acabei de crer. Qualquer lugar tem que ser rápido. É mais 5, 6. Oxe. É 5. Gostei, bateu bem rápido. Quer ver? Olha, ó. Olha o tamanho de cascudo. Olha. O negócio é rápido. Olha o tamanho. Olha. Pegou outro cascudo, pô? Oxe, mais 5. Grandão? 6, manjuba. Eita, cascudão. Ó, limpo, tá vendo? Olha daí, você manda bem rápido aí. Vocês tiverem aí, né? Veio uma só agora. Duas. Duas, ó. E um cascudo. É daí, na pessoa ir na frente, bater bem rápido de novo. Aqui atrás, hein? Pegar no lugar certo, né? Será que esse asinho tem? Vamos ver. Eu acho que tem. Meu Deus do céu. Ixi, pegou, foi um palanque da cerca. Pegou estaca, duas costas. Olha, rapaz. Hã? Voltou. Pegou umas 6, 7, 8. 8. Vou andar de novo, fazer. Travou pra ver. Peguei um ainda. Deixa eu subir aqui, faz. Descer. Vai. Nossa. Vou até aqui embaixo.
acostumado que sempre tem. Vai pegar um monte. Não, nada. Nenhum. Vai bater ali naquele canto daquele mato esquerdo ali, ó. Só bosta de capivara. Vai pegar muito aqueles cantos. É mesmo, né? Nesse corredorzinho aí, hein, Rafael? Onde? Vai ter bastante aqui, ó. Aqui tem um outro, é pequenininho, ó. Manjubinha. Pegou uma? Um barulho normal de novo. Do rabo amarelo? Não, esse aqui é do rabo amarelo. Não, não. Aqui, ó. Não, tá certo, não. Aqui, ó, bate essa granada. Cascudo de uma manjuba. Mas tem manjuba demais da conta. Ó, bate aqui, ó, nessa graninha aqui. Onde? Aqui. Que errado. Mais barulho. Nada. Mais um. Tá nos poços agora, pega. Deixa eu lá pra pegar. Nesse pocinho aqui tá cheio, eu vi ele por riba d'água. De manjuba. Só pegou uma. Uma de novo. Só um. Pegou, Rafael? Não. E eu aqui de novo. As vão estar tudo aí mesmo. Olha o regaço. Vai. Tem muita corredeira. Pegar nos poços e começa a pegar um monte. Olha, velho. Lugar tem um barrancão. Vai pegar, ó. Pegou um mato. Ué, os peixes que tu é? Bate aqui, tá? Bate aí agora. Ui! Até no ponto ali é pra parar. Arrasta ele ali, ó. Fazer um vídeo. Vamos ver aí. Aí, tá tudo na frente. Fui com a peneira deitada. Tem manjuba ou lambari normal? Manjuba. Ah. Tá buraco da ponta. Olha, rapaz. Olha que cascudo louco, Miguel. Olha só. Parece uma cobra. Olha só. Não parece, mano? Mais louco. Ai. Olha só esse tipo de cascudo. Ele é fino. Olha só. Desse aqui eu nunca tinha visto, não. Também não. Ele parece uma cobra, não parece? Fim, não. Deve ser macho ou fêmea. Parece um jacaré, não parece? Parece. O negócio de grudar assim a boca. Lombari, eu trouxe aí. Ó, cheio de poço. Vamos ver se tem mais aqui. Correr agora, depois dessa coisa. Vai. Pegou? Vai atravessar aqui. Tá bem, aqui. Você passou em pé? Tô em pé. Aí, ó. Aí onde que eu peguei aquela bicuda? Bicuda é agora de fundo. É difícil pegar, né?
tamanho. Ele é grande, hein? Rapaz! Mais uma. Pauzão que tem aqui, por isso que não consegui pegar. Uhum. Olha o tamanho. Tá segurando a peneira. Mais uma. Olha que peneira. Olha! Pegou a espada. Pegou. Olha lá. Só falei que só faltava ela, hein? Espadinha. Aí. Aí, pra finalizar o vídeo. Ó. Aí. Ó. Olha a espadinha. Solta a bichinha. Uhum. Aí. E... Tá, mas... Valeu, até o próximo vídeo.